Olá, estudantes! Sejam todos muito bem-vindos a mais uma aula de geografia. Você do quarto e quinto ano, não saia daí, fica ligadinho que a nossa aula vai começar. O tema da nossa aula de hoje é o município do Jaboatão dos Guararapes. Vamos saber um pouco mais sobre o nosso município? Vem comigo! Unidades político-administrativa do Brasil. Os municípios, os estados e o Distrito Federal constituem essas unidades político-administrativa. Ou seja, a cada 4 anos, os representantes dessas unidades, eles são escolhidos através de uma votação. Tudo bem até aí? Vamos continuar. O município parte do estado. Nós sabemos que cada estado brasileiro se divide em partes, chamadas de municípios. E você, estudante, você sabe qual é o nome do nosso município? Eu tenho certeza, essa pergunta é muito fácil, né? Muito bem, Jaboatão dos Guararapes. Vamos ver onde Jaboatão se encontra aqui no mapa. Olhe só essa parte na sua tela, circulado aqui em amarelo. Tudo bem até aí? Vamos continuar. Jaboatão é um município pernambucano que fica localizado aqui na região nordeste do país. Nós estamos na região metropolitana do Recife e, de acordo com o IBGE, no ano de 2018, a população era de 697 mil habitantes, sendo assim o segundo município mais populoso de todo o estado. Aqui, observem essa tela que está dividido por distritos, tá certo? É o mapa de Jaboatão dos Guararapes dividido por distritos. Então, vamos prestar bem atenção quais são eles: Distrito do Jaboatão dos Guararapes, Distrito do Jaboatão Centro, Cavaleiro, Curado e Jardim Jordão. Você aí que está nos assistindo agora, você mora em qual distrito desses aqui? Agora vocês já sabem quais são as divisões do nosso município. Vamos continuar. Esses distritos são divididos, né? Então existem as subdivisões também. Temos aí a Regional 1, que é onde fica Jaboatão Centro. Regional 2, olha só aí a quadra de Cavaleiro. Curado, na Regional 3. Muribeca, Regional 4. Prazeres, Regional 5. As Praias compõem a Regional 6. E os Guararapes, na Regional 7. Então, preste atenção, essas são as subdivisões do nosso município, tá bom? Então, vamos falar dos espaços daqui do nosso município. Nós sabemos que Jaboatão ocupa um espaço de 258 quilômetros quadrados, tá certo? A zona rural aqui de Jaboatão é bem maior do que a área urbana. Então, vamos relembrar. Sempre que a gente fala em zona rural, tá certo? A gente está falando do campo, tá? E o perímetro urbano se refere à cidade, tá certo? Coloquei uma foto aí para que vocês pudessem, né, visualizar a parte urbana do Jaboatão. Quem sabe que bairro é esse? Quem arrisca dizer que bairro é esse? Esse é o bairro de Cajueiro Seco, pessoal. Vamos continuar. Fique ligado, tá certo? Jaboatão, ele é o segundo município mais populoso, como eu acabei de falar. E além disso, pessoal, Jaboatão é a cidade, tá certo? Com o maior município sem ser capital no norte, nordeste, tá certo? Sendo também maior fora do eixo Rio-São Paulo. Ou seja, além de ser o segundo município mais populoso do nosso estado, é o maior município sem ser capital de toda a região norte e de toda a região nordeste. Olha que informação interessante para vocês. Vamos saber agora um pouco das nossas praias. Nós temos três praias principais aqui no nosso Jaboatão.
Ao todo, nós temos 8 quilômetros de praias. Essa foto aí, essa imagem que eu coloquei para vocês, é da praia de Candeias. Vou apresentar para vocês agora outra praia aqui do nosso município, é a Praia de Piedade. Especificamente aí, ó, a Igrejinha de Piedade. Quem conhece? Tá? Saibam que esse trecho da Praia de Piedade, justamente que fica em frente à igrejinha, está temporariamente proibido para o banho devido aos sucessivos ataques de tubarões. Eu não sei, pessoal, se vocês têm acompanhado, mas os ataques de tubarões têm sido constantes, principalmente nessa área aí específica. Então, a Defesa Civil optou por interditar essa parte temporariamente. Você pode ir à praia, sim. Você pode ficar na faixa de areia. Porém, você não pode entrar no mar, apenas nessa parte, tá certo? Então, fica ligadinho aí a essa informação, que é muito importante. Temos também a praia de Barra de Jangada. Tá? Olhem a foto da praia de Barra de Jangada. E outra coisa, pessoal, presta bem atenção aqui à sua tela. Quando vocês observarem esta placa, quando vocês estiverem na praia com o papai, com a mamãe, com o vovô, com a vovó, que vocês perceberem essa placa, vocês não podem entrar no mar em hipótese alguma. Respeitem essas sinalizações, porque os bombeiros sabem exatamente por que colocaram essas placas ali. Então, ao primeiro sinal dessa placa, você já vai pensar duas vezes. Opa, a minha professora falou que eu não posso entrar aqui porque tem tubarão. Tá certo assim? Combinado? Vamos continuar. Sistema de orientação. Você sabe como se orientar para chegar aos diferentes lugares aqui do nosso município? Existem algumas formas, tá certo? Primeiro, orientando-se pelo sol. A gente pode se orientar pelo sol, conhecendo o lado onde o sol, entre aspas, aparece ou se põe. Lembre-se que o sol não aparece nem se põe. A gente fala nesses termos para que a linguagem fique mais clara e fique melhor para vocês. Tá? Mas vocês já sabem que o eixo de rotação da Terra, né, e de translação faz com que ocorram os dias e as noites. Mas para facilitar a informação para vocês, eu coloquei dessa forma. Então, onde o sol aparece e onde o sol se põe. Primeiro ponto. Tá certo? Então, onde o sol aparece, do mesmo lado do horizonte pela manhã, ele sempre vai aparecer no horizonte. Então, é o lado leste. Certo? Então, não esqueça. Onde o sol aparece é o lado leste. No final da tarde, quando está caindo a tarde, que o sol se põe, é do lado oposto de onde ele nasce. Então, sempre vai ser chamado de lado oeste. Entenderam até aí? Pontos cardeais. São os pontos de referência estabelecidos para a orientação aqui na superfície terrestre. Eles são quatro, tá? O norte, sul, leste e oeste. Observem esse menininho aí com essas setinhas, tá bom? Nessa outra imagem, eu coloquei esta menina, tá certo? Também ela está simbolicamente de costas, então percebam. No lado direito dela, que é o lado leste, é onde o sol nasce. Do seu lado esquerdo é o oeste, que é onde o sol se põe. E a frente dela é o norte. Então sempre vai ser esse padrão, vamos dizer assim, de orientação. Atrás dela, né, nas costas, seria o lado sul. Então, todas as vezes que você quiser se orientar, se você não tiver um GPS, se você não tiver uma bússola, você pode fazer esse movimento aí, que vai dar super certo, porque essa é a forma correta da gente se orientar pelo sol, tá certo? Presta bem atenção. Vamos saber um pouco o que é a Rosa dos Ventos ou a Rosa Náutica. É a representação gráfica de todos os pontos de referência utilizados para orientação no espaço. Nelas estão contidos os pontos cardeais e os pontos colaterais. Os pontos cardeais, como eu falei, norte, sul, leste
e oeste, tá certo? E os pontos colaterais, que são esses pontos intermediários que ficam entre os pontos colaterais, que são nordeste, sudeste, noroeste e sudoeste. Tudo bem até aí? Chegou a hora mais esperada da nossa aula, que é a hora do nosso desafio, que eu tenho certeza que vocês aí gostam bastante. Vocês vão observar essa imagem que eu vou mostrar para vocês agora, dessa menina aí, ó, na praia de Candeias, observando o nascer do sol. Então, eu vou ler para vocês mais uma vez. Vocês vão observar essa imagem e vão escrever os pontos cardeais, do mesmo jeito que ela está aí. Se você preferir, se você achar melhor, você pode desenhar o seu próprio corpo, né? Você mesmo aí na imagem e colocar nas setinhas os pontos cardeais. Tá certo assim, pessoal? Chegamos ao fim, a mais uma aula. Espero que vocês tenham aprendido bastante na aula de hoje. Faça um desafio e a gente se encontra na próxima aula. Tchau, tchau, pessoal!